Salve pessoal, começando aqui mais um vídeo de futebol 2025 Vou aqui girar minhas desgraças na box de destaque da Espanha Ainda que agora, confio os jogadores que tem aqui na box Tinha aqui o... Miquel Merino, Robin Lenormand, Miquel Rosabal e Nacho Esses são os jogadores que chegaram nessa box de destaque da Espanha Ainda que agora para giro Fala pro giro... Foi para carta abertura. Ainda aqui agora carta abertura. Ainda aqui agora vai aparecer que agora o jogador. Ainda que É o camisa número 3 da Espanha. É o Robin Lenormand. Tá chegando para o time o jogador da Espanha, Robin Lenormand. Ternank agora a contratação do jogador da Espanha, Robin Lenormand ainda que agora para o giro. Foi para o giro. Foi para carta abertura. Ainda que agora carta abertura. Ainda que agora vai aparecer que agora o jogador, ainda que é o camisa número 4 da Espanha. É o Nacho. Tá chegando e para o time o jogador da Espanha, Nacho que agora a contratação do jogador da Espanha Natu ainda que agora para o giro foi para o giro foi para a carta abertura ainda que agora a carta abertura ainda que agora vai aparecer que agora é o jogador ainda que é o camisa número 6 da Espanha é o Miquel Merino Tá chegando aí para o time o jogador da Espanha, Miquel Merino. Terminando aqui agora a contratação do jogador da Espanha, Miquel Merino. Inda que agora para o giro. Foi para o giro. Foi para carta abertura. Inda que agora, carta abertura. Inda que agora vai aparecer que agora o jogador. ainda que. É o camisa número. 21, da Espanha, é o Mikel Azabaú. tá chegando para o time o jogador da Espanha, Mikel Azabaú. Ternanke agora a contratação, do jogador da Espanha, Mikel Azabal E aí, o que vocês jogadores, hein? Deixe comentário. Esse foi o vídeo. Obrigado a todos que viram o vídeo aqui. Obrigado a todos que estão tá no canal. Gostou do conteúdo, não é inscrito? Se inscreve no canal, deixa o like. É nó, até o próximo vídeo. Fui!